que havia acontecido na noite passada, e ela sempre falava a mesma resposta fria e seca, sem nenhum detalhe a mais. Não foi nada, filho. A mamãe estava bem, e eu só tive apenas um sonho, e é só isso. Assim ela falava, mas em algumas das vezes chegava a ver que tinha hematomas em seu corpo, e até mesmo aparecia com os braços enfaixados ou algo do tipo, e sempre eu sem entender o que significava aquilo. Meu pai, preocupado, sempre pedia a ela para procurar ajuda com médicos, e sempre que ela ia, sempre voltava com mais e mais remédios que no fim não ajudavam em nada. Até que um dia minha avó falou